Boa tarde, amigos do YouTube. Aqui quem fala é Luiz Kleber, da KLC Refrigeração. Mais um vídeo aí para vocês, meus amigos do YouTube, toda a galera. O seguinte, essa lavadora é uma lavadora Brastemp e ela estava com o seguinte problema. Ela começava a lavar direitinho, né? Aí na hora da centrifugação, ela centrifugava direitinho. Só que no final da centrifugação, quando ela terminava, ela fazia um barulho muito forte, né? De uma peça pegando na outra. Então nós conseguimos aqui, examinamos a máquina e descobrimos que o problema era essa peça aqui, certo? Essa peça aqui é uma peça chamada Kami. Ela tem uns dentes que pega aqui na catraca, na engrenagem, né? Essa peça aqui ela já foi substituída. E o que acontecia? Como a peça gastou, na hora que ela desarmava a centrifugação, não conseguia voltar o suficiente, e aí a catraca ficava pegando nos dentes do Kami e fazendo um grande barulho, né? Agora que ela já foi restaurada, não está fazendo mais o barulho, entendeu? E ela voltou aqui a funcionar direitinho. Nós vamos colocá-la aqui para vocês verem funcionando. Agora ela não está mais fazendo aquele barulho, né? A peça que eu falo para vocês é essa daqui, né? Essa peça aqui que é chamada de Kami. Esses dentes aqui, quando ela desarma, esse aqui tem que voltar para dentro assim, entendeu? Só que ela não voltava o suficiente e aí a catraca ficava pegando aqui nesses dentes aqui. E aí se fazia um grande barulho. Nós trocamos, né? Ela estava gasta. Aqui vocês podem ver aqui, tem uma grande beirada aqui, ó. Ela comeu aqui por dentro, né, e formou tipo uma aba. E isso estava impedindo que os dentes voltassem o suficiente para dentro. E com isso pegava aqui na catraca da máquina e fazia aquele barulho forte, sabe? De uma coisa arrastando na outra. Nós substituímos essa peça, a mola também está um pouco gasta. Substituímos a peça e a lavadora agora, ela ficou legal. Ela não está mais fazendo o barulho quando desliga ela. Quando ela termina a centrifugação, ela não faz mais aquele barulho, entendeu? Ela agora está funcionando direitinho. Eu vou ligar aqui para vocês verem. Vocês desculpem aí alguma coisa. É que eu estou fazendo o vídeo para vocês, né? Estou gravando e estou executando o serviço também, estou sozinho. Eu vou colocá-la aqui para centrifugar para vocês verem. E ela não está mais fazendo o barulho, entendeu? É uma máquina Brastemp, 10 kg, né? Ela é um pouquinho até, não é muito moderna, mas agora ela está direitinho, funcionando tudo direitinho. Foi trocado aqui também, né? Foi feita uma manutenção, né? Porque ela também tinha um vazamento. Então ela foi trocado o retentor, foi trocado os rolamentos, foi trocado também o eixo. E agora por último ela foi trocado o Kami, né? Ela veio aqui para a oficina para fazer a manutenção. E aí nós descobrimos esse problema, né? De ela fazer o barulhão quando ela terminava de centrifugar, ela fazia um barulho antes de parar, ela fazia o barulho. E agora ela não está mais fazendo esse barulho. Ela está funcionando direitinho. Eu vou dar um pause no vídeo para não ficar muito grande e a gente retorna já já, tá? Até lá, amigos.